Fala, rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um LS Show, dessa vez sobre a etapa de High Point, uma pista destruidíssima, muita lama, mas também seco ao mesmo tempo, foi muito louco o negócio. Mais uma vez o resultado, vocês já sabem, Jet Lawrence, mas para comentar um pouco mais, trouxe um amigo meu aqui que manja muito também, vamos pôr o bicho aqui. Olha só, tamo lá também. Tamo lado a lado, side by side. E aí, Pepe, na boa? Como é que tá, mano? Tudo certo. Se eu olhar para cá, vai ficar ao contrário de novo, tá vendo? É. Tá bom, vou olhar para frente. Então, Pepe, seja muito bem-vindo. Pepezinho agora veio pro outro lado da moeda, que nem eu, né? Aposentado. Como é que tá a vida de aposentado, Pepe? Tá boa. Agora é um pouco diferente, né? Você tem uma outra vida, eu acho que tudo que eu vivi ali de pressão, essas coisas, agora eu sou um cara mais tranquilo enquanto a isso, né? Ansiedade, as coisas que eu sofri por um tempo, mas cara, tendo legal, tô gostando da nova fase como chefe de equipe ali, trabalhar com os pilotos, a loja também, poder trabalhar ali com a minha família, então tá sendo bem legal essa nova fase. A pergunta é: como é que você está lidando com o Leozinho Cassarotti? Essa é a pergunta, cara. O homem do queijo. Tá difícil. Meu amigo de infância, ele, né, desde os 4 anos de idade a gente se conhece, Sinto muito. mas cara, é um menino coração puro, não tem o que falar dele assim como pessoa. A gente tem que estar sempre puxando ele ali, calma, calma, porque ele acaba fazendo algumas. Se emociona. Se emociona demais, mas tá bom. Não, ele é uma pessoa muito legal, um bom piloto também. Pena ele não conseguir, né, colocar o que ele treina, ainda não conseguiu mostrar nas pistas, né? Exato, como a gente já tinha conversado, ele é um cara muito bom de treino. Eu falo para ele, falo, cara, você é o leão de treino, mas você tá gatinha na corrida. Você Então a falou que ele gente. anda mais rápido que o Jean e o Miro, às vezes, né? Sim. Muitas vezes ele bateu o pó do Gê, do Miro, em treinos assim, e não só em volta rápida, mas como na bateria toda de 30 minutos. Então é difícil agora tentar transferir isso para o dia de corrida, né? Mas o Varela está super bem, está em quarto no campeonato. E tem mais 2 etapas ali. O pessoal da 250, ela, assim, tem muitos altos e baixos, né? Então pode ser que a gente Consiga. consiga crescer um pouco no campeonato ainda. Isso aí, temos a Arena este sábado também. Sexta-feira estamos arpando para lá, em Jundiaí. E até falando um pouco da Arena, a gente vai ter uma novidade que a transmissão da Sport Bay agora a gente pode dizer que realmente veio para a Arena, porque o Christian vai fazer a narração, vou estar lá de comentarista também, Rafinha, e a Vans também vai fazer parte do time. Então, a transmissão da Sport Bay praticamente toda vai estar para a Arena. Vocês pediram, o pessoal do Arena ouviu. Então, acredito que vai ser um passo a mais aí, bem legal, para a gente ter um evento de qualidade, né? Então, galera, falando agora de High Point, pista sinistra, cara. Uma das minhas pistas favoritas de assistir, duelos do Stewart com o Carmichael, Stewart 250, Carmichael 450, aquela virada de frente do Carmichael, do Stewart 450 também. Cara, lembro do Langston correndo naquela prova, quem é mais velho que nem eu vai lembrar. Então, são uma pista com muita história, como a maioria das etapas nos Estados Unidos tem muita tradição, né, Pepe? Então, sei lá, cara, o que você achou das impressões aí da pista? Cara, a pista faz muita canaleta, né? O primeiro treino é sempre muito barro, que eu acho que isso aí que a gente deveria ter no Brasil. O primeiro Começa treino tem molhada. que ser um treino no barro mesmo, e aí a gente faz as canaletas, faz os trilhos, opções de traçados. Então, cara, primeiro treino é uma pista bem molhada, e aí depois já começa um pouco mais seco, e nas baterias já tá aquelas canaletas fundas, longas, né? E cara, bastante subida, descida, e é impressionante a velocidade que os caras descem, né? Eles descem com 15 canaletas acelerando e escolhem uma e entra, né? A moto num trilho de trem, né, Pepe? Não tem como sair a partir do momento que você entrar. Exatamente. O Enzo, até 2019, na GGR, 18 ou 19, não me recordo agora, tava super bem lá, acabou deslocando o ombro lá numa descida também. Então, a pista, cara, muito difícil, técnica, né? Pode ver que. Sexton, Lawrence e o Hunter são os caras que se destacaram mais pela técnica mesmo, são caras extremamente técnicos, né? Tanto como o Diga, achei que o estilo de pilotagem dele tá bem agressivo, mas tá muito bem em cima da moto.
Acho que ele tá bem preso assim em cima da moto, com posição de ataque, ele é aquele baixinho que ele tá o tempo todo querendo comer o guidão, né? Meio carmaquinho assim. Isso, né? É. Então, assim, galera, eles tinham previsão de chuva, ou choveu, choveu na sexta, na verdade. E aí eles não conseguiram gradear tão fundo, e é algo que eles têm feito esse ano. A gente já comentou na live de segunda, 7h30 sempre, que isso tem permitido os pilotos se moverem de um lado para o outro melhor na pista. Thunder Valley, que foi a etapa anterior do Colorado, a gente pode ver, era uma pista muito similar em termos de canaleta, né? Bem fundo, você entrava no trilho e não conseguia sair, e isso, entre aspas, limitava um pouco a competição. Eu sou a favor, Pepe, de cada etapa ter uma característica diferente, né? Assim a gente consegue testar os pilotos de maneiras diferentes. Areia, lama, canaleta funda, mais rápida e rasa, né? Então, eu não sou a favor de ter sempre o mesmo estilo de pista. E, entre aspas, né? Porque estão fazendo todas igual, agora gradeando menos, mas é meio como eles estão fazendo o AMA Motocross. Na tua opinião, isso faz diferença? Eu acho que sim. Eu acho que um piloto para ser campeão ele tem que ser completo, né? É, vai ter o dia de chuva, e vai ter o dia seco, vai ter o dia com muita canaleta, vai ter uma pista de areia. Eu acho que isso forma o piloto e faz o piloto ser o verdadeiro campeão, mas o cara tem que saber andar em todas essas condições, né? É. A gente sempre foi muito bom aqui em Curitiba porque a gente treinava muito na lama, né? A gente tinha essa característica de em corrida de barro ser bom, mas eu acho que muitos pilotos acabam perdendo títulos às vezes por causa de ter uma prova na lama ou uma prova na areia, acaba jogando tudo fora e, uhum, e aí não é o verdadeiro campeão, né? Porque o verdadeiro campeão ele tem que saber andar em todas essas condições. Perfeito. E me diga uma coisa, largada com grade ou sem grade? Cara, eu acho que depois da grade ali acabou ficando tudo muito igual, mas os gates assim não favorecem tanto, eu acho, pelo tempo, assim, o cara fazer o primeiro tempo, por ser na grade. Geralmente, quando era na terra, sempre tinha um lugarzinho que estava melhor, na frente do gate, ou o gate mesmo, então você conseguia preparar, poder escolher melhor o gate, né? Eu acho que agora meio que nivelou tudo. A gente viu o Phil largando na frente, acho que ele fez o 12º tempo, o 11º. Então, mostra que agora está tudo muito parecido, né? Não tem, assim, uma vantagem o cara que faz o primeiro tempo. É, eu sou a favor, Pepe, de ter, assim como a gente comentou, de pistas diferentes, com terreno diferente, de ter largada na grade, largada sem grade, no concreto. Assim a gente consegue testar todo mundo, fazer a galera trabalhar. É, eu comentei isso no último vídeo de Interlagos, né? Tive os meninos, por exemplo, na 450 da Yamaha. Paulo Alberto ou Fabinho? Pode pôr dinheiro neles na largada. Então, eles largam muito bem, são leve e estão com uma moto bem acertada. Enfim, tá perfeito o conjunto. Mas está sempre ali a mesma coisa. Por que não variar, né? Botar na terra, quem é mais old school, né? Aquele processo de ir para o gate, chutar, sim, direitinho, preparar cada um. No guarda-sol, no calor, né? É, pô, é um ritual. Desgaste, né? É, mas eu gostava muito, falar a verdade, disso. Sempre chegava 30 minutos antes da largada, né? Já tinha esse processo ali de preparar o gate, cara, porque o gate é tudo, né? A tua largada ali, era onde eu sempre me concentrava, né? Meu pai sempre me falava, cara, vai antes que todo mundo, olha o gate e se concentra e se prepara, porque largando na frente, eu sempre fui o cara que, tipo, motos boas, mas era um cara que largava bem também, né? É, sempre largou bem, né? Isso faz total diferença, né? Até antes de começar a gravar, a gente tava falando do caso do Phil, que largava bem em 250, largou bem em 450, então o cara que é o bom largador, ele vai ajustar a moto, vai ajustar a técnica dele e vai largar bem em qualquer uma. Então é interessante, né? Até estava conversando com o Miro, lá, o piloto do PP, lá em Interlagos, e ele sofre com a largada, né? O PP botou 100 mil reais em cima, 200 mil, 300 de motor, mas não é o caso, porque o pulo talvez não esteja tão bom, enfim, a troca de marcha, posicionamento, pô, ele é um cara de altíssimo nível. Então, ele mesmo falou que não é uma das características mais fortes da pilotagem dele. E isso é treinável? Sim. Porém, aquele reflexo, o pulo do gate, muitas vezes é da pessoa, né, Pepe? Sim, tem pessoas que já tem um reflexo melhor, né? Tem mais, assim... Reação, talvez. É, reação, né? E eu sempre fui muito bom. Mas ele é uma coisa que ele... a gente tá tentando ali, cara, a gente não foi por falta de treino, mas não tá acontecendo. Uhum. É, até falei com ele
anteontem e falou, cara, eu tô com algum problema mesmo, eu corri na Finlândia esse final de semana e o campeonato nem é tão forte, tinha dois, três pilotos assim do meu nível e eu consegui largar quase em último. Então, ele falei, cara, você tem que procurar um tratamento, né? Um Às vezes psicólogo, visão, dá uma é alguma olhadinha. coisa, pode ser alguma coisa na visão. É, eu que tive um acidente de carro quando era pequeno, eu tinha uma concussão muito forte, que é na cabeça, e eu fiz um teste no MTF lá com 50 pilotos, eu era o único cara que não conseguia fazer o teste. Então, depois eu descobri que eu tinha uma concussão, tinha que fazer alguns exames e poder tratar isso aí. Então, tem, às vezes, vários detalhes, né? Não adianta só treinar, treinar, treinar. Às vezes tem alguma coisa que está errada e você tem que resolver. Então, a gente está procurando isso agora. Ele já vai para um psicólogo, ele vai fazer esses exames, vai fazer até exame de vista, que pode ser que alguma coisa esteja errada, né? Não é normal o cara treinar, treinar largado e largar mal sempre. É Ainda que mais com a moto boa, pode né? ser uma alimentação física, né? Que difere do treinamento. Então, a partir do momento que você descobre, ah, não é isso, pum, você tira do lado, até fica mais fácil para ordenar os Exato, pensamentos. exato. E quanto mais você se preocupa e foca nisso, maior a pressão. Então, muitas vezes piora, né? Não que você não tenha que trabalhar, mas é muito difícil, né? Esse espaço no mindset para ir para largada. Pô, eu preciso largar bem, senão eu tô ferrado. Isso deixa mais tenso, que piora a largada. E talvez aquele piloto, tipo o Fabinho e o Paulo, eles estão numa condição, né? Falando deles como exemplo, eles sabem que vão largar em primeiro e segundo. Assim como o Betiburcio, o Borba, sabem que vão largar bem. Então é interessante isso. É muito mais complexo do que muita gente pensa, né? Não só andar na ponta, mas como largar na ponta. Sim. Mas é isso aí. Vamos falar da categoria 250. Um cara que está confiante agora. Deixa eu pôr até o vídeo dele aqui, ó, para vocês verem. Esse meu guri aqui, vou te falar, cara. Ele tá voando, que é o rei da Andiga, né? Deixa eu só achar o vídeo dele aqui, que eu não deixei aberto. Mas, cara, o Piá realmente tá enlouçado. Veio as duas do inferno e passou todo mundo. Resumindo, é isso. Na segunda, chegou colada, né? Não abriu. Peraí, o computador tá dando uma pensada aqui, turma, ele já volta. Mas o Deegan, ele tá numa fase, incrível. E o que mais impressiona, até que eu tava falando com o PP, é a parte física dele, né? Usando o exemplo aqui do Betiburcio também, aqui no Brasil. Olha só, galera. Eles são muito bem fisicamente para a idade, o que não é comum, né? Essa parte de desenvolvimento e tal. Vou deixar sem som. Então a gente viu a pista, né? Muito brilho aqui, você pode falar onde é melhor, né? Mas em geral, muita canaleta funda. O Shimoda, por exemplo, falou em entrevista que gostou, na verdade, de como ficou, mas não tem como dizer, né, Pepe, que o Deegan não é o cara, né? Ele veio até o final. Passando a galera, até o Raimas, acho que você sabe melhor a história dele, mas acho que o Raimas não é a mesma geração do Diga, né? É, não é assim, eles É vieram mesmo? juntos do Amador, né? O Raimas era Pro Circuit, era Team Green no Amador, e aí depois ele virou Honda ali quando ele acho que subiu para 250B, que era andava Loretta e o Minioso, né? Ah, ele era cabo, então. É, ele era Kawa, daí ele virou Honda, até criticaram muito ele, quer dizer, a Honda, né? Trairou. Não, criticaram muito a Honda pela contratação, que acharam que o menino não era um cara Ah, tão bom, sabe? sim, gordinho. E eu sabia que ele era bom, mas eu não imaginava assim que ele era um cara para estar tá sempre no pódio agora, como ele está mostrando agora no motocross. Sem dúvida, os Lawrence ali morando com ele faz toda a diferença. Até no estilo de pilotagem, ele parece o Hunter, meio canarda, assim. Ó. Sim. Então aqui a gente vê o Diga, né? Quando ele fez a ultrapassagem nele, no final da primeira bateria, finalzinho, cara, ele veio buscando, tirando dois, três por volta. E na verdade ele tinha a prova ali meio que na mão no começo da corrida, o Raimas, e ele acabou perdendo ritmo. Até o Stuart falou algo interessante, que quando ele tá tudo indo bem, assim como o Dandy era mais ou menos, era super eficiente. Então, começava a dar uma atravessada, começava a perder o controle, ou seja, fica muito no racional, acaba ficando mais lento, que foi o que aconteceu com ele, né? Até na outra bateria aqui, ó. Inside, now they cleaned him up. Olha lá, o Raimas fez a ultrapassagem no Master Pool, também chegou a abrir no começo. Na verdade, eles estavam alternando muito na PP nesse início.
Mas foi um pega sensacional, cara, essa primeira bateria. Isso aí é bem no comecinho, ó, nas primeiras voltas, quando o Haimas faz a ultrapassagem no Master Pool. Yeah. Master Pool também anda super bem, né? Acho demais, né? O cara, assim, que foi merecido, né? Pela história dele, ele perdeu um irmão que era o Jesse, né? Que era, assim, melhor que o Cesarulo, melhor que todos esses caras. Era para ser um fenômeno, assim. Era para ser um malvado, né? É, e acabou sofrendo um acidente, né? Veio a falecer. Então, o Master Pool, depois que ele entrou na Star, ele acabou perdendo, acho, o contrato, porque ele não queria andar o Supercross. E aí depois ele voltou atrás, mas a Star já tinha dispensado ele, então ele teve que, tipo, se readaptar, teve algumas lesões, teve que voltar à forma física dele, mostrou muita velocidade na 450 no passado, né? Colorado. Fez provas incríveis, passando web, privado. Fez pódio, né? Terceiro? Ele fez, acho que um quarto, se eu não me engano. Quarto? É. Achei que ele tinha feito o pódio. Ele veio de trás, passou o Plaster, Ferrand, passou todo mundo. É, ele fez um quarto e não foi pro pódio, mas estavam todos os caras ali para entrevistar ele, né? Então ali ele mostrou muita velocidade. E aí, deu sorte ali na ProCircuit, mais uma vez, deu baixa nos pilotos ali, vários pilotos, né? Acho que de seis só sobrou o Kitchen, então abriu uma vaga, uma oportunidade para ele mostrar o quanto ele é veloz, o quanto ele pode estar ali na 250 na frente. É um menino novo, acho que tem 22 anos ou 23. Então, cara, andou super bem. Ele é um menino que treina muito, ele morava perto do MTF lá. Já, na época ele já treinava muito. Eu tenho até um amigo mexicano, Félix Lopes, que mora com ele. Cara, comentarista lá do Supercross? Não, esse é o TJ Reels, é TJ um outro cara que morou comigo também no MTF, mas o Félix é um mexicano lá que mora com ele e falou, cara, é absurdo o tanto que esse cara treina e na pista dele, se você ver os vídeos, cara, ele é muito rápido mesmo, é bonito de ver. Então, eu acho que agora ele tá com uma plataforma boa de treino, tá bem fisicamente e tá com uma moto que, na minha opinião, é a segunda melhor moto ali do Gate, né? Uhum. A Star, pra mim, é a primeira. E a moto tem mostrado que tá largando bem e tudo, então ele, cara, mostrou aí, venceu essa etapa. E vamos ver como é que vai agora, né, no decorrer do campeonato, mas eu acho que vem mais vitórias em baterias e até no verão. É, o pessoal comenta sempre que das outras equipes que ele trabalhou, que ele é difícil, a família é difícil e tal, né? O pai dele, se não me engano, era treinador dessa parte de esqui, se não me engano. Uhum. E a mãe era atleta também, então uma família com background. E como o Pepe muito bem disse, né? Um trauma muito forte, né? Perdeu um filho no esporte. E daí eles comentaram, pô, meus meninos querem andar de moto, né? Eu, como pai, não sei se eu conseguiria, cara. Né? Eu até falei na live de segundo um caso pior. Não sei se você sabe, o Tim Geiser perdeu o irmão dele. E o pai dele que acertou o irmão caindo. Até o número 243, é 24 de março, a data do aniversário do irmão. Uhum. Tem até um vídeo, né, contando toda a história, com a entrevista do pai. E, assim, muito forte isso, né? E ainda pôs outro filho para andar, óbvio que deu muito certo, né? Que é o Tim Geiser, 5 vezes campeão mundial. Mas, cara, é muito pesado isso, né? Muito pesado. E ele até quando fez o Holy Shot em Red Bud, se não me engano, de Star, ele apontou para cima que era pro irmão, né? Era uma conversa que eles tinham que ele ia fazer isso, tal, pá, pá. E ali, mais uma vez, no pódio, ele também, né? Fez referência pro irmão. Cara, muito, muito forte isso, muito forte. E ele, felizmente, decidiu ir para 250, e também interessante, né, Pepe? O pessoal vê como é difícil descer da 450 para 250, porque na 450 você anda meio acelerador para menos, e da 250 meio acelerador para tudo. Então, ele falou que estava muito bem com a 450, foi na quinta-feira ele recebeu a ligação do Mitch Payton, e até na entrevista do Mitch Payton, ele falou, cara, tinha outros nomes, mas foi ele que sobrou. Todo mundo foi se machucando, e ele teve essa oportunidade, demorou um pouco, né, para se acertar, né, caiu lá em Pala, puta tom, podia ter se machucado ali, Thunder Valley, que era uma etapa que tinha uma expectativa muito grande, já foi um pouco melhor, mas aquém do que ele fez de 450. Eita, também, acho que ele fez um sexto, né? Já foi melhor, e Thunder Valley também. Isso, aí começou a se soltar, né? Obviamente vai sabendo o que a moto faz, o que esperar, que a previsibilidade é mais importante muitas vezes do que a performance, né? Para o piloto ter confiança e poder saber lidar como ela responde. Isso que o Jet, por exemplo, é mestre, né? Em saber lidar com as adversidades da moto. Porque nunca tá perfeito, galera. Só vai estar perfeito quando o cara ganhou. A pista tá perfeita e a moto tá perfeita. Um pode ou não ser consequência do outro, né? Mas
Ele conseguiu largar bem, deixou a moto empinada na largada. No finalzinho ele deu uma puxada de embreagem, o pessoal entrou. Aí vem com a favor do que o Pepe falou, né? Que as Pro Circuit estão andando muito bem. Mas assim, cara, ele é engraçado, não sei, ele é bochechudo assim, que nem eu. Parece que é gordinho, né? Parece que é gordinho. Fora de forma, né? E o cara vai até o final sabugando. Então, vitória de número 300 para o Mitch Payton. Olha que loucura. Começou lá com o Brian Swink, falecido Brian Swink. Agora com o Master Pool, primeira vitória da carreira dele. E primeira vitória de número 300 da Pro Circuit. Que foi legal também, né? Ver o Mitch Payton, que é o dono da marca. E chefe de equipe emocionado ali, que ele falou que faleceu o pai dele recentemente e dedicava essa vitória para ele. Louco, né, Pepe? Que louco, a vida dá volta. Dá volta, não, capota. Não, bem legal a história do Master Pool ali. Foi até emocionante o Mitch Payton falando ali do pai dele, né? É. E o Master Pool falou que levou um tempo, cara, quando você volta para 250, as marchas são totalmente diferentes. Você anda segunda, terceira o tempo todo, segunda, terceira, então. Esse câmbio que você tem que ter muito rápido, segunda, terceira, lá na 250, segunda, terceira e quarta. Na 450, às vezes, você só anda em terceiro e vai até a outra curva em terceiro. Então, ele acabava... teve que reacostumar a andar na 250, né? E ele não teve período de teste, né, Pepe? Não, ele fez até o press day na 450 dele, né? A moto chegou no final da tarde, na primeira etapa, cara. Chegou todos os equipamentos dele no sábado de manhã. Então imagina a loucura o cara ser contratado na quinta-feira. Eu não tinha pensado nos equipamentos, né? Ele tudo. Fez o press day na sexta e, cara, a Fox ali, todo mundo desenvolveu do dia para noite os equipamentos do cara e a moto pronta, né? Eles, eu acho, são Thor, não são? Eles são Fox. Fox agora, né? É verdade, que é Fox. E para e pensa, né? A gente troca de capacete, já sente diferente, o óculos, tudo. Então, era querer demais, realmente. Né? Até perguntaram para o Mitch Payton, pô, e agora, para o ano que vem, já está pensando nele? Ele falou, bom, parece que ele está indo bem, né? Venceu hoje, vamos, se ele continuar andando assim, com certeza, né? Com certeza. Ele não é muito bom de Supercross, mas é um negócio que, se ele treinar, né? O Langstar é horrível de Supercross também. Então, tipo, pode ser que a gente viu aí o Tom Vial no primeiro ano dele andando lá para trás, né? E no outro ano ser campeão. Então, bizarro. Pode ser que tudo mude, né? O Jason Nelson é um cara muito bom no motocross, horrível no Supercross. E no outro ano ele já tava, tipo, ganhando a etapa de Supercross. Então, você pode mudar de uma hora para outra. Até o Max Wollan também tava super bem, né? Antes da lesão dele. Que era um cara mais para motocross, então... Interessante, né? O cara criado nos Estados Unidos não se ligar no Super desde criança, né? Pois é. Me chama a atenção isso. Mas assim, cara, o show para mim foi do Danger Boy Deegan. O cara veio do inferno. Da primeira, se não me engano, 12ª, e a segunda fora do top 15. Vigésimo. Acho que da largada. Até impressionante ele largar mal, né, Pepe? Porque largada na subida, gradeado fofo, e ele com uma Star sendo leve... eu deduziria que ele deveria largar no mínimo top 5. E a gente viu ele se batendo com o Dexton Bennick, se não me engano, e se empacotou na largada, o Bennick, ele rachou o Bennick, na verdade. Um incidente normal ali de largada, mas, cara, cacetada, a moto caiu em cima do Bennick, ficou preso debaixo, foi meio feio. Isso comprometeu muito a largada dele, né? E, cara, o ritmo dele é impressionante, pista pesada, aí veio a agressividade dele a favor, e ao mesmo tempo, quando começou a surgir as canaletas, ele é suave, mais estilo europeu, assim, andando mais de pé, com boas linhas por fora, mantendo a velocidade. Porque o que o pessoal às vezes não entende, que para andar rápido, muitas vezes não é acelerar mais, é frear menos. E era o que ele fazia, né, Pepe? Corria muito bem as curvas por fora, tá? Até me lembrou meio Villopoto, assim, né? Deixou de andar. Foi legal. O que mais chamou a atenção dele? Cara, o preparo físico, né, já são 4 etapas seguidas, né, não tem assim, um intervalo do final de semana, e o cara tá sempre bem, ele acertou provavelmente no programa, consegue se hidratar, se recuperar durante a semana e treinar e chegar bem na corrida, né. Cara, ele tá um nível assim de preparo físico da turma, são 30 minutos mais 2 voltas, quase 35 minutos, porque é 2 minutos a volta, né? E, cara, ele ataca do começo ao fim, tipo, absurdo. Ele chega faltando, acho que 4, 5 minutos, ele tava 12 segundos atrás. Então, tipo, é loucura. É bizarro. Mas ele chegou a tirar 3 numa volta, então, cara, ele ataca até o fim. Então, ele tá muito bem fisicamente,
tá muito bem com a moto e eu acho que é o ano dele. Agora no motocross, né, tem tudo para ser. Não pode ter nenhum erro ali mecânico, não pode se machucar, né? E essa confiança, né, Pepe, do cara sair do inferno, que nem fez o Chase Sexton e Hamilton, uhum, e vira ultrapassando todo mundo. E eu diria que o Deegan tá muito melhor que o Sexton, porque o Sexton fez isso uma vez e não conseguiu repetir. É. E o Deegan, cara, a passada que ele deu no Vial em Thunder Valley, pulando por dentro, né, onde o Sexton foi passar e caiu, ele fez a ultrapassagem. E sim, ele tinha caído e veio de trás passando, placa de duas, se não me engano, fez a ultrapassagem. E ali também, né, veio do inferno, chegou colado na última bateria no Master Pool. Então ele tem certeza que era uma questão de tempo, mais uma volta ele ganhava. Isso para o piloto, a confiança é absurda. Até que ele expressa, né? Ele é filho do Brian Deegan. É. Para quem não sabe, o Brian Deegan era falador. Embora nos bastidores fosse muito legal com todo mundo, nas câmeras, etc., ele vendia o Metal Militia, né? Que era o clube dele, vamos pôr assim, de Bad Boys. E ele faz muito bem isso. Não importa com quem ele esteja disputando, ele começa a cutucar. Né? Foi o Kitchen lá. O em... Himes, é, o Himes nessa. Eu até nem vi o que ele falou do Himes, só sei que eles deram uma... Eles falaram, ele falou assim, o Himes achou que ele ia conseguir, mas tipo, não foi dessa vez. Tipo, achou que já tinha e não tinha. É, e Paulo, ele falou pro Kitchen, você acha que eu deveria ser classificado? Né? E o Kitchen deu um ali, né? Então, enfim, ele joga com a turma ali, sinceramente, ele põe... A mente dele é muito forte, né? Ele é um cara que ele fala, mas faz, né? Tem muita gente que fala e não faz. Aí isso é muito importante, né, Pepe? É. Beleza, vai pôr na mesa. Foi tipo o Fabinho Interlagos, botou na mesa, mas foi lá e back it up, né? Foi lá e mandou ver. E é o que o Diguinho, como diria o Gian Bergamini, fez, entendeu? Ah, ele, sinceramente, para ganhar dele, tá difícil, turma, tá difícil. Tá. Eu agora espero... a gente daqui a pouco vai entrar em Scouse, né? Então, Scouse é outro pistas, tipo, né, de terreno, né? Ah, mas... mais arenoso. Vai arder. Não, eu não falo que... Mas eu acredito que possa vir novos nomes. Tipo, Tom Vial, que é um cara acostumado mais na areia, pode ser melhor. Até mesmo o Smith... que é mais acostumado, pode ser que uma etapa ou outra ele dê algum flash. Mas ele treina na Flórida, né, cara? Mora lá, puta, aí que tá, eu concordo que você vai ter nomes diferentes, né? Por exemplo, Southwick, embora não seja mais arenoso como era, então trazendo terra pra pista e tal. Cara, o Vial é um dos favoritos. Sim, né? Eu ganhei ano passado, né? Exatamente, primeira vitória dele, se não me engano. Um cara que tem que voltar a andar bem é o Kitchen. Yeah. Tomou um pau, mais um pau nessa, que perdeu o rumo de casa. Até o Mitch Payton falou: ah, cara, ele tem que andar mais rápido e tem que se pôr numa situação boa, largar bem, etc. Ele falou: não tenho dúvida que ele vai vencer a prova, mas pensando em campeonato, assim, não tá. Eu acho tá que se ajudando. Fazer um nono, um décimo, igual ele fez agora, eu acho que o campeonato já foi embora. É, até o Shimoda tem muita tá. coisa pra rolar, mas. Tipo, o cara que tá disputando o título, o cara não pode sair do top 5 ali. Até um top 5 com o cara ganhando é ruim. É, ou ele tem que dar um... baixar o PPzinho nele e entrar por baixo na curva, né? Só pra dar uma treta, né? O motor dele. Não, eu falei com o meu amigo Cris, né? Que tá meio querendo se ensaiar pra voltar aí. Eu falei, ah, que saudade de arranjar uma confusão numa prova, assim, só dar uns empurrão e tal. Que, nossa, pior, nem me fala. Ele falou, tô junto. Daí eu ainda brinquei, ah, topo chamar até teu arquirrival lá. Não vou falar o nome, porque ele falou que ia me processar. Então, pra dar umas tretas, né? Tipo, dar uns empurrãozinhos, assim, só pra subir a testa, boca, né, galera? Coisa boa, né? Só pra autoral. Só pra autoral. Ei, Pepe, fala pra mim. O que aconteceu dentro da pista? Você resolve dentro da pista ou vale uns empurrão fora? Dentro da pista, né? Dentro da pista. Nem que racha o bloco do motor. Não. Eu fiz uma dessa com o Humberto aqui em Curitiba. Ficou cruzando no ar, entrei por baixo, saiu o óleo para todo lado. Eu já dei algumas dessas já. Ai, saudade, né? Saudade. Eu falei pro Max lá em Interlagos, o Max Balbi. Eu falei, Max, você não tem saudade de entrar por baixo do cara, assim, na curva? O Max era... Ele era o Telecat. Escola Pepezinha, né? Eu acho que ele era um degrau até mais, né? A gente trabalhou junto, eu e o Max, ali, acho que uns 3, 4 anos que ele fazia minhas motos. É verdade. E ele falou, cara, eu gosto de você que você era que nem eu. O cara te bateu, você vai lá e já devolve na hora. Eu falei, cara, aqui não passa vontade, né? Não bati ninguém no box, não, mas dentro da pista. Conta a história que você ligava pro Enzo. Fala que você mandava mensagem. Mandava mensagem. Olha aqui, ó, quem vê esse cara bonzinho falando, ó.
mandava mensagem, o Enzo chegava na pista, era, cara, o Enzo foi um fenômeno, né? Desde da 65 já tinha sido vice-campeão mundial, sim. Então, e ele era um cara que ele é um ano e meio mais novo que eu. Então, tipo, eu tava na 60, tava no primeiro ano, no segundo ano ele já entrava, já falei, cara, toda vez esse moleque. Lazareto. Daí eu, na 80, daí ele tava, ele era um pouco menor, né? Ele já tava um ano na categoria, ele entrou. Falei, cara, nem mandei mensagem no Instagram pra ele, nem me olha no box, eu vou te estourar no meio. Aí ele, que isso, não sei o que, na primeira volta do treino livre do Arena, ele abriu, eu, pau. Já que fala e faz, né? É, então, tipo... É, a gente já teve algumas lá nos Estados Unidos, a gente viajou junto já também. Não, sem mais, você me contou, você não contou os detalhes. Falou, se você me vê na prova, você nem me olha, cara. É, eu falei, nem olha na minha cara. Então, tipo, cara, eu tentava intimidar ele, né? Mas ele era muito bom, ele sempre largava muito bem, sim, né? Mas são coisas aí do motocross que ficam as lembranças. Aí, hoje é, cara, só risada, né? Que é muito legal. É, mas foi uma fase boa ali da gente. Nada como um telequetezinho, né? Eu digo, sempre bom ter treta, velho. Você não vê lá a treta do Campano com o Getro? Olha lá as visualizações, da expectativa para a prova. Não aconteceu nada, né? Ficaram só de analisando, mimimi, né? Não foram raiz, né? Não. Então, só um fala, o outro é um brinho, caralho, não corta a pista e nada bem, né, cara? Corta a pista, não acerta o cara, pelo menos. Vou contar uma passagem pra vocês com o meu amigo Cris também. Vai ficar com a orelha quente hoje. Uma vez a gente foi andar de kart, pelo Raceland, quando eu tinha o Raceland aqui em Curitiba. E a gente nunca gosta de deixar a gente de fora andar quando vai a turma do motocross, porque, cara, sempre dá cagada. A gente vem, se bate, tal, e vai. E não quer perder. Não, uma vez o Paulinho Estrela tirou o tênis e tacava a galera. Acabou sem tênis, esse é o nível. Aí veio o Cris, tinha um italiano, lá no meio, tá, posso andar? Pode. O Cris já veio e jogou o cara pra fora, velho. Resumindo pra você, acabou a prova, o cara cortou a pista e veio dentro no meio do Cris, cara. Ai, já desceu o galo velho, né, cara? Já veio empurra daqui, galera do Deixa Disso. Sempre dá cagada, né? Galera, sangue quente. Mas é isso aí, turma. Falando da 250, o Diguinho agora tá 32? 33? Não me lembro agora de cabeça. Mais 33. De 30 pontos na frente, ou seja, mais de uma bateria. Fica difícil agora pra turma, né? Tão cedo no campeonato. É, o Raimas, se não me engano, tá em segundo. É, o Raimas é o segundo. O Raimas é o segundo. Então, sinceramente, eu esperava mais o Vial, o Kitchen, Shimoda, embora o Shimoda esteja andando melhor, esperava mais dele. E obviamente, uma expectativa muito grande do RJ Hampshire, que infelizmente se machucou no Press Day, assim como o Ferrantes antes dele. Até o Smith, eu achei que era um cara que anda melhor ali, pelo menos. Pelo menos uns flash, né? É, mas não tá aparecendo e... E parece que vai pra Triumph, tá sabendo? É. Parece que o Pierce Brown, né, vai pra Star no lugar dele. E o Max Hastings. É verdade, o Max Hastings. Max Hastings. Então parece que... Eu acho que o Thrasher roda e o... Benek. Romano. Romano. É, faz sentido, na verdade. E antes que vocês perguntem do Enzo, já falamos lá atrás isso aí, logo que ele voltou para o Brasil. Já assinou, tá tudo certo. Contrato milionário. 500 milhões? 500 milhões. Não, um bi. Não, galera. Parece que se ele quiser, a oportunidade está lá, né? E como eu disse para vocês segunda-feira na live, a pergunta é, será que ele quer? Então tem outras coisas aí rolando, enfim, ele tem ainda nem sei o que eu chamo de lesão, de problema, o que que é, no braço dele, e obviamente se ele não se sentir competitivo é muito difícil, né? Você fala, pô, tem a oportunidade da vida, que todo, digo até piloto do mundo, não só brasileiro, quer andar na Star, mas que nem eu vi ele lá, pô, ele não conseguia andar mais de 10 minutos, andava muito bem 10 minutos, andava junto com os caras, fácil. Só que deu 10 minutos, a situação no braço dele ali complicava, ele não conseguia andar. Então, se ele não conseguir resolver isso, será que vale a pena? Né? Então, com certeza, salário não vai ter. Ou se tiver, vai ser muito pouco, vai ser a base de bônus. Então, sei lá, não sei. Estou falando coisa aqui que eu não sei. Mas vamos ficar na torcida, gostaríamos muito de ver o Enzo lá, não só no Supercross, como no Motocross. Mas não adianta o homem não quer correr no moto, porque ele é muito bom, né? Aí que tá. Seria bom, né, Pepe? Vamos falar. Não, claro, ele mostrou velocidade já no motocross, né? Acho que no rookie year dele, já com a Suzuki, que não era tão boa quanto a moto dos caras. Acho que o melhor resultado dele foi um 11º.
No Nações andou bem. No Nações ele andou super bem, né? O Suzuki fez um sexto, acho que quinto ou sexto na bateria, ganhou até do Prado. Não, até com a Yamaha dele lá, que deu todo o rolo. Também fez, acho que quinto no tempo, né? Bem próximo do Hunter, do Shimoda, ali, dos caras. Então, exatamente. Ele tem velocidade, só que, cara, ele precisa estar 100%. Uhum. Né? Na verdade, para você estar no ano, você tem que estar 110%. E até alguns tombos ali que ele caiu em Interlagos foi por falta dele não conseguir frear, ele às vezes não tem, ele tá se adaptando a andar de volta, né? Esse dedão aqui, esse dedo, o indicador e o dedão, na verdade, ele não tem tanta força e não sente. Então, ele me mostrou. Ele tem que começar a frear com o dedo do meio, ele tem que acelerar diferente, a pegada é diferente. Então, essas coisas ali, esses tombinhos ali que ele caiu, às vezes por falta de concentração, às vezes não tava preparado com a mão ali, né? Mas, cara, o cara fez o que fez lá, a galera viu aí, moto original, ele pesado e, cara, andou super bem, né? É, não dá para tirar o mérito do Tiburcio e do Borba também, que estão numa fase incrível, mas tem que respeitar, né? O Gauchinho aí é foda e, cara, a gente torce para ele voltar para lá, né? Claro. É, eu conversei com ele, a gente é bem amigo, ele falou, cara, não sei se é isso que eu quero para minha vida, então ele tem que pensar, eu acho que ele tem que fazer o que é melhor para ele, né? Muita gente me pergunta, por que você parou tão cedo? Cara, porque eu acho que eu fiz a escolha certa para minha vida. E ele tem que seguir. Quantos anos você tem? 26. Eu parei com 26. 26, sim. Então, eu acho que ele tem que achar o que é melhor para ele, né? O caminho dele, independente de onde for, ele tem que se sentir feliz, né? Ele estava muito triste lá, depressivo, né? Nos Estados Unidos. Então, cara, ele tem que buscar a felicidade dele, a gente viu o quanto ele foi feliz aqui, então quem sabe ano que vem ele não esteja no Campeonato Brasileiro, né? Rapidinho, será que a gente vê ele em Ponta Grossa? Acredito que não, mas... Seria legal, hein? É, seria bem legal. De 450. De 450. Ele já pegou uma 450, agora vai começar a treinar, né? Aí, ó. Olha aí, turma, manda no Instagram dele, Enzo... Enzo em Ponta Grossa. Ponta Grossa. Hashtag. Enzo Ponta Grossa. É isso aí, turma. Parênteses aqui para vocês. Mas voltando no AMA. Cara, 450, obviamente, a expectativa é Jet, Hunter e Sexton. Né? Quem se meteu ali no meio, que sinceramente andou muito bem. Deixa eu ver, acho que tem um vídeo dele aqui. Anderson. Foi o Anderson, que é... Puta, ele parece que vai virar. E daí na outra bateria fica lá atrás. Eu não... Sei lá, cara. Aí ele disputando, né, com o Jet, até anotei errado aqui o nome, eu acho que é esse aqui. Ele veio, o Jet veio de trás, começou a apertar o ritmo, né. Primeira, vamos começar pelo início. Primeira bateria, Jet ficou puxando literalmente o Hunter. O Storch falou muito disso, né, falou, não tenho dúvida nenhuma, ele não tá socando o bambu para abrir, tá trazendo o Hunter junto, o que é inteligente, para roubar ponto da turma, embora o Hunter esteja primeiro. E no final, talvez a conversa fosse, nos últimos 10 minutos, quem ganhar. Mas não sei se você teve essa impressão, Pepe. Mas ele não forçava, realmente. Ele andava, o Hunter, exatamente nos traçados dele. O pai dos Lawrence, falou, o Dez, já falou, pô, o Jet tem que ser melhor que o Hunter. Porque a gente aprendeu com o Hunter e corrigiu os erros no Jet. Agora mudou a ficha, né? Agora é a vez do Hunter... aprender com o Jet. E parece que foi isso, né, Pepe? É, imagina você acordar todo dia e ter o cara mais rápido do mundo, né? Que é do teu lado. Então, cara, você... Ainda mais o Hunter teve algumas lesões, ele passou por algumas coisas, então eu acho que ele tá voltando, assim, a fase boa dele. E a fase boa dele é o que a gente viu no High Point 2022, ele e o Jet, do começo ao fim, batalhando. Então... Eu acho que ele tá perto, assim, da fase boa, vai começar a incomodar mais o irmão. E, cara, eles treinam juntos, né? Então, o Jet mesmo falou em entrevista que eles são ao mesmo tempo em treino, não tem diferença nenhuma, né? Acho que o Jet se adapta melhor, sabe? É, ele tá um degrau assim. Cara, o Jet é uma estrela, né? Quando a gente já viu quantas estrelas, assim, o cara faz coisas diferentes, acontecem coisas diferentes pro cara... É uma estrela, o cara é foda. É esse cara aqui, ó. Esse aí. É esse aqui, ó. Esse é o cara. Esse é o cara. É o Jet hoje. É. Mais desbotado. Melhor, né? Melhor, né? Melhor, né? Melhor. Depois do drop boot também, né?
Olha, vai pra cadeia, velho. Mas tem uma diferença, só um parênteses. Esse aqui foi o primeiro. Depois que vem o primeiro, velho, todo mundo faz igual, entre aspas, né? É. Mas é, cara, vai ser legal a briga dos dois. O Hunter, eu acho que tá se adaptando mais na 450. A gente tem que ver que o Jet já fez uma temporada inteira, né? Perfeita, por sinal. No ano passado, no motocross. Então, o Hunter é um rookie, né? Ele tá aprendendo com a moto, ele tá aprendendo com as corridas, é diferente. Mas eu acho que ele tá no caminho certo ali. Cara, ele tem tudo para incomodar o irmão aí até o final do campeonato. E ele me parece, Pepe, ser mais racional, assim. Ele andando, né? O Jet já falou sobre isso. Pô, se ele erra uma curva, o Hunter fica puto. O Jet, se ele erra uma curva, beleza, vamos para a próxima. Então, é a maneira como ele é, que ele pensa e tal, né? Sim. E um parênteses rapidinho. O Kitchen falou que o Jet tá pondo no bolso mais ou menos 8 ou 9 milhões por temporada. De 8 a 10, né? É. Nada mal, né, Pepe? Ele comprou um carro lá, civil de... Rolls Royce, né? É que lá fora é um troço impressionante. Mas para e pense um carro de 700 mil reais aqui. Quantas Porsche você vê na rua? É normal. Entendeu? É que um cara que tá ganhando... É que criticaram ele, né? Que ele comprou um carro tão caro. Só que... É porque a galera... É que daí nos Estados Unidos, é uma coisa que o Steve Mathis critica muito. Todo grande esporte lá, o salário é aberto. Todo mundo sabe quanto todo mundo ganha. O motocross não. Ninguém fala. Então, talvez até para o público de casa, às vezes olhar... Caramba... Esse cara faz 8 a 10 milhões por ano, eu vou pôr meu filho nesse negócio. Entendeu? Então, tem esse lado também. E lá, daí a galera acha que o cara faz, sei lá, 1 milhão. Tem gente que faz isso, tem gente que faz 100, tem gente que não faz nada. Uhum. Então, o cara que ganha de 8 a 10, gastar 10% em um carro, cara, não é nada. Até o Dezé falou sobre isso, que o combinado era, se você for campeão, você pode escolher o teu carro. Só que daí ele ganhou o Moto, ele ganhou o Super e ganhou o Super Motocross. É. Ele falou, já comecei a me arrepender. Quase ganhou nações. E quase ganhou nações, verdade. Esse ano é minha aposta, hein? Esse ano é minha aposta. Mas então é uma realidade diferente. E daí você pensa, não, motocross nos Estados Unidos todo mundo ganha dinheiro. Não. Assim como qualquer esporte, quem está no topo da pirâmide que rasga de ganhar dinheiro. Porém, a diferença é, por exemplo, vamos usar a analogia do futebol aqui. A base da pirâmide ganha muito. E lá nos Estados Unidos, eu diria que você tem que andar de 5 para frente para ganhar grana. No Mundial, sei lá, 4 para frente, 3 para frente. De cinco para frente, você tem que durar, né? Não é que você fazer duas temporadas ganhando 5 milhões que na hora que você... Depois você perdeu um time factory, cara, você se fudeu, acabou. Acabou. Aí você vai ter que injetar dinheiro e para você tentar uma sorte para voltar num time de fábrica, né? O Corey Shock. Vou usar o exemplo dele. Andou bem no Super, terminou em terceiro e tal. Ele paga as despesas dele, ele praticamente paga para correr no Club MX. Aí você fala, por que que o cara vai fazer isso? Para ter a oportunidade de andar em uma moto boa. Na segunda bateria, largou duas clubes na frente, duas curvas depois, estavam as três clubes na frente. A gente viu o Phil largando na ponta de 450. Então, esse é o preço. O Enzo, quando chegou lá, o mecânico queria que ele ajudasse ele a trabalhar na oficina para pagar o serviço. Então, faz parte. Outra coisa, né, para quem é mais antiga, o Ivan Tedesco, quando ele se tornou profissional, ele dormiu um mês dentro do carro dele. Entendeu? Não tinha grana. O Cooper, mesma coisa. Justin Cooper chegou na Star lá de carrinho velho, tá? Não tinha grana para nada. O Cooper correu um milhões comigo em 2000 e... Não lembro se 2013 ou 14, e eu quase ganhava dele. Ele andava de dois tempos, ele era um moleque bom. Tipo, teve bateria que ele fez sexto e eu sétimo. Teve bateria que ele fez terceiro e eu quarto. Tesão. Então, cara, já era um cara que... Ah, o Enzo quase fritou ele, né? No Loreta, aquela final. No Loreta, mas ele já tinha contato com a Star, só que ele andava pela Rock River. Entendi. Só que ele já tinha uma Star de baixo ali. Já estava, né? já encaminhado, né? É. Depois que ele virou Star. Então, ele já tinha um motor bom. Então, dali que o negócio começou a andar e ele é um cara muito dedicado também, o Cooper, né? É, o McAdoo dirigiu o motorhome do Craig 1 ou 2 anos. Então, assim, não é fácil para ninguém, entendeu? A vida não te dá nada de graça, muito menos o esporte. É tudo aberto no peito, né? E a gente viu aí recentemente o vídeo do Ford, né? Cara, que pesada, né? Descobriu, pelo que entendi, ele tem tipo um coágulo no cérebro, que é algo do genético, enfim, ele teve que operar, fez 2 procedimentos e uma cirurgia, mais 3 meses. Sei lá, pra mim, Pepe, tá parecendo que vai ser um cara que nem o Sensarulo. Puta talento, promessa do esporte. É, então, não sei. E ele tem, se você parar pra pensar,
ele tem o mesmo tempo do Sexton. Ele tem basicamente a mesma idade. Ele fritava o Sexton, né? É, ele é da idade do Enzo, né? Ele o Enzo era pau a pau, né? Tanto que o Léo Lopes, o famoso Léo Motes, como chamavam antes, né? É, o Enzo ia treinar, cara, tava no, assim, no guidão da moto, ele colocava 214, uma fita com número, assim, 214. O Enzo tinha que olhar todo dia. O Enzo, é, o Léo tem uma história meio radical. Nós temos que bater ele. Então, o Enzo treinava ali, cara, tinha uma fita crepe com 214, que era o número do Fortner, desde a Super Mini, que ele era um fenômeno, né? Largava e ganhava tudo. É, e o Enzo bateu várias baterias nele. Então, cara, muito legal isso. Mas vou te falar, Pepe, escutando os podcasts agora e tal. O David Pinger tem um podcast chamado Whisk Throttle. E ele sempre fala, ouvindo a galera vir aqui, Chad Reed, todo mundo. Todo grande piloto teve um pai duro. Entendeu? Aquele que te tira da zona de conforto e tal, tal, tal. Sim, todo grande piloto. É, cara, geralmente é difícil, né? Eu acho que se o pai não for duro, né? Meu pai sempre foi muito duro comigo, tenho certeza que o teu também. Meu pai me cobrava treino, ele nunca chegou, cara, você andou uma merda hoje. Ele falava parabéns só na prova. Meu pai teve muita sabedoria nisso. Mas a questão é que muitos pais sacrificaram o relacionamento pelo resultado. A gente viu o Villopoto parar de falar com a família durante muito tempo, foi mais pela mulher, né? Mas, enfim, tem diversos casos que a gente conhece. O Geyser, o pai, acho que bateu nele uma vez, lembra? Ele perdeu uma etapa com o olho roxo, que ele foi pro hospital, que o pai bateu nele. Você ficou sabendo disso? Não, eu só não sabia. Acho que 2 anos atrás. Raiz, né? Raiz. Que no Brasil pegaram extensor, né, cara? É, tá louco. Extensor... É, coitado, bicho. Deus o tenha. Mas, assim, às vezes se passa, né? Então, nós estamos falando de casos extremos, não vou citar nomes aqui, mas o que mais tem no esporte são casos assim. Então, cara, ao mesmo tempo, aquela criança que tem uma personalidade de crescer na adversidade, ele se torna muito cascudo. Mas tem muitas crianças que não crescem nisso. Ele abafa, né? Então, é um pouco da personalidade de cada um. Então, galera, 450, o que eu vou falar para vocês? Jet Lawrence, machucado, socou o bombom na galera em Thunder Valley, e dessa vez não foi diferente. Ele até teve um momento ali com o Sexton, que na segunda bateria, ele falou, eu não vou perder para esse cara, mas nem que eu me mate. Porém, não foi o suficiente, né, Pepe? Não. Vou até pôr o videozinho aqui. Jason. You got it. Jet Lawrence. Ah, essa quando o Anderson bloqueou ele na curva e sacrificou a posição para bloquear o Jet. Lembrando que ele tem uma treta com os dois irmãos, né? Então, ali é... Não ia deixar passar assim, né? E já passou fácil, né? Você vê como o Jet, na hora que ele quer, ele é assim, ele fala, agora eu vou passar de volta. É. E... Foi quando ele decidiu ir para cima do Anderson. O Anderson chegou a abrir 4 segundos. Sim. Né? Andou muito bem, por sinal. Aí, de repente, o Jet falou, beleza, Sexton tá chegando, vamos nessa. E aí, ó, já passou. Tirou do lado para a esquerda. Já era, filho. Uhum. O que deve deixar ele puto, né? Porque o Anderson ferrou ele. Né, pra... Ele já atacou o Sexton por dentro, momento, né? Por dentro da canaleta. Então, assim, o Jet realmente, pô, tô cansado de falar dele, mas cada vez ele faz coisas que impressionam mais, né, Pepe? Essa prova foi impressionante. Impressionante. Cara, é uma aula mesmo, né? O cara é uma aula de pilotagem. Assim, o cara é diferente, né, cara? Não é à toa, ele é o melhor do mundo hoje. É o cara que eu acho que vai durar por muito tempo, assim, ganhando, porque é um cara novo, né? Vai fazer 21 anos. Então, é um cara que vai durar muito. Chase. Vai escutar falar muito dele ainda, né, cara? E eu não vejo, assim, nenhum cara da 250 para subir e que tem o talento dele, um cara para bater. Talvez o Diguinho, se ele mudar muito, assim, mas vai ser difícil. Eu acho que o cara que pode bater o Jet mesmo é o irmão e o Sexton, nesse momento. A princípio, sim. A princípio, olha só, Pepe. Não pode dar nada errado, né? O Sexton geralmente tudo bem, né? Começa a fazer cagada quando a pressão, quando o negócio aperta, né? Mas olha só, cara, a vontade que o Sexton tava. Pensa que ele passou a temporada passada inteira sem conseguir ultrapassar o Jet. Uhum. Quando ele viu, olha aqui no começo, cara, ele se jogou na descida. É. Se jogou na descida, caiu por dentro. Né? E o Jet, mesmo machucado, não arregou. Aqui foi quando o Sexton saiu para fora da pista. Achei certo não punirem. Achei certo não punirem ele até. E daí ele soca o bambu de novo.
Então, assim, galera. Esse era o trecho que o Sexton ganhava tempo do Jet. Ele fazia por dentro e o Jet perdia um tempinho. Mandou três lá na curva. Então ele passou e tava com a prova na mão. Aí Sexton deu um de Sexton. É a Gisele Bündchen, como o Kiefer fala, né? Você olha ele, é lindo, perfeito, andando, até que entra no quarto e solta um peido. Esse é o Sexton. Olha só, cara, ele passou e já tava abrindo, velho. Andando muito bem. É, e o que ele, o Stuart estava analisando, que a moto do Sexton funciona bem em certas condições. Então ali foi uns momentos, né, que a frente dele falou que tava afundando demais. Então ele apertou a moto até que ela retornou e derrubou ele, né? Ela acabou rompendo a parede também ali na curva. Ele meteu o pau na Honda, que ele falava que a Honda escapava a dianteira, né? E eu acho que quem escapa a dianteira é ele mesmo, né? Porque mudou de marca e... Mesma coisa. E ele deve manter o mesmo acerto ou tentar um acerto característica, próximo, né? Que é o que funciona para ele, né? A gente não pode julgar, é o que ele se sente confortável, tanto que ele estava veloz, mas aí acaba cometendo esses erros aí, né? Eu acho que ele carrega muito a frente, Pepe. Ele põe muita pressão na frente, ó. Todos os tombos dele estão no dianteiro, ó. Dá uma olhada, ó. Pode ver, ó, ele entrou, ele tá empurrando, ó. A suspensão quase fechou, cara. Uhum. Você olhou ali a suspensão dianteira? Mas ele atacou uma paredezinha também. Ele se empolgou. Atacou uma parede muito pequena também, né? Olha só, olha o tanto que a suspensão dianteira fechou só da pressão que ele colocou. Aí vem o que você tá falando aqui, ó, né? Parede pequena, ó. Aqui ele acertou. Já rompeu. Olha lá, estourou a frente e já era. Então ele calculou errado, mas mesmo assim, foi impressionante que ele levantou, ele perdeu o quê? Uns 5 segundos aqui? Mais até. E veio tirando de novo. Veio fazendo a melhor volta dele de novo. Então, enfim, eu tiro. Tá, o chapéu, tá bem preparado fisicamente, né? Só precisa fazer acontecer como ele fez lá naquela em Hinton, né? Eu acho que o Jet tá se tornando um arquirrival dele, entendeu? Então, quando ele vê como foi dessa vez, tenho certeza, tá muito claro para mim. Ele olhou e falou, cara, eu vou passar esse cara, nem que eu vá para o chão. E ele veio o Jet mesmo falou na entrevista após a prova, que ele falou, a prova era do Sexton. E dava para ver o Jet dando 100% que ele conseguia dar devido às lesões dele, né? Ele andando mais sentado, sem entrar nas curvas bem de pé. É, ele falou que perdeu força no ombro, então você via a moto dele vindo assim. Eles sumiram do Hunter, né? Foram embora. E o Hunter chegou a andar muito forte, na primeira andou, chegou a assumir a liderança, se não me engano. Liderou, né? Liderou um pouco. Liderou, acho. Enfim, cara, eles sumiram do Hunter. Então o Hunter me decepcionou um pouco na segunda bateria, porque ele teve a oportunidade de vir junto. E ficou absurdamente. O Jet e o Sexton se botaram um pouquinho. 17 segundos, né? Acho que daí também, na hora que ele viu, não vai dar para mim, né? Enfim. E a pista, cara, destruidaça. Então, assim, o que vai ser do campeonato, tá muito claro que vai ser Lawrence na frente. Agora a pergunta é, será que Hunter ou Jet? O que você me disse? Ah, eu acho que Jet, né? Difícil não apostar, né? É difícil não apostar por ele, por tudo que ele tem feito até agora, né? Mesmo machucado, né? Da hora que ele perdeu aquela bateria lá, não fez nenhum ponto, a galera falou, ih, agora já era nada, o cara já tá 8 pontos atrás, e daqui a pouco ele vai estar 15, 20 na frente. Ali na sétima, oitava etapa, o negócio já vai estar meio encaminhado, eu acho, eu acredito. Então, a próxima é Southwick? É. Não. Acho que é Southwick. É, 338, é Southwick, né? Isso aí. Então, que acho que tem um final de semana off, né? Tem, que para ele é perfeito. Perfeito para recuperar, então ele só porque ele já vai estar melhor ainda, né? Ele vai poder voltar. Acho que ele não está treinando muito durante a semana. E tem que ver, cara, que provavelmente o cara deve estar tomando algum remédio, alguma coisa para aguentar a dor. E, cara, isso aí acaba acabando com o corpo, né? Isso aí. Inflamatório. Essas coisas, tipo, no preparo físico, é muito ruim, né? Para um cara que é um atleta de elite nem ele. Então isso aí acaba atrapalhando e mesmo assim o cara tá lá e é um cara inteligente, né? Ele viu ali que ele ganhou a primeira, o Sexton ganhou e falou, cara, vou empatar. Mas ele tentou, ele não quis dar brecha, que deve ser algo conversado deles, a gente não pode dar espaço pro Sexton ganhar confiança. Né? E ele tinha o overall e mesmo assim ele forçou. Mas é um cara inteligente, né? Ele, sem dúvida. Ele sabe ganhar campeonato, né? A gente já viu quantos campeonatos ele já ganhou, então é um cara inteligente, ele sabe. Ele já tá entre os melhores, né, Pepe? Já. Tá entre os melhores. O cara vence no primeiro ano,
já consegue a temporada perfeita. Só o Stuart Carmichael conseguiram isso. Aí o cara, no primeiro ano do Supercross, venceu a primeira prova do Supercross de 450. Ok, ele correu o SMX, beleza. Mas a primeira do ano do Supercross, ele venceu. Aí o cara é campeão. E agora já tá para talvez caminhar para um segundo título na 450. Para mim, eu já considero ele entre os melhores. Segundo no motocross, né? Terceiro já não é 450. Ele já ganhou o Supercross, né? É, Supercross, motocross e SMX. Três títulos já. Com certeza, pela idade dele, ele vai bater o Carmichael em título. O Carmichael tem 5, né? Eu acho cedo. É, eu acho cedo para dizer essas coisas. Sabe por quê, Pepe? Se você olhasse o Dean Wilson, 250, você ia falar, cara, esse cara vai fritar todo mundo na 450. Aí, se você olha, por exemplo, sei lá, cara, outros caras que pularam na 450 e acabou não virando, entendeu? Mas eu acho que ele já provou isso, né? Ele já entrou. Mas não é provar, não é provar. Ele tem todo o potencial para chegar lá. Para mim, é que é muito tempo. Para você chegar num recorde do McGrath, por exemplo, ele tem que correr 8, 9 anos ganhando direto. Não, sim, não. É. Eu falo assim, títulos do bateu o Carmichael, né? Que é 5. É. Não, isso eu sei. Isso eu concordo. Se for parar para pensar, ele já vai se igualar ao Chad Reed no Supercross. Ele venceu ano que vem, que a gente lembra do Chad Reed lá em cima. Acho que o Chad e o Bull é dois. Então, assim, a gente tem algumas referências, né? Você coloca o cara lá em cima, mas, pô, o Webb tem dois. Tem dois. E você não, normalmente, quando você pensa, você não coloca o Webb e o Chad no mesmo nível, né? É. Então, o Tomek também tem dois, eu acho. O Tomek é dois. É interessante isso, né? Como a nossa percepção, né? Eu, o Stuart sempre fala, percepção é realidade, né? Então, se as pessoas acham que você é isso, você vai ser isso, né? Uhum. Então, assim, galera, vou falar um negócio para vocês. A 450 é um buraco extremamente mais embaixo. Porque se você pegar, eu olhei nessa última etapa, os oito primeiros são campeões da 250. Então, para o cara entrar na 450 e vencer, é muito difícil. Até o McGrath estava falando isso. Porque só tem cara que fez o que ele fez. Isso que o McGrath nem foi campeão. Foi diversas vezes segundo. Craig tá tomando um sabugo. O Malcolm. Nossa, cadê a Husqvarna, velho? Os caras foram campeão com o Zach Osborne. Cadê os caras agora? Então, assim, é muito, muito difícil. Então, ver o que o Jett faz, o que o Sexton faz, o que o Hunter estão fazendo. Até o Ferrantes também, né? Tá Ferrantes, perfeito. Ferrantes. Sexto, sétimo. Deu uns flashzinhos no começo. Cara, campeão já da 450 no moto. É, né? Bateu o pau do Tomek até no Nadila, né, mano? É. Nadila não, é o Ashugo. Quando o Eli Tomek veio no Beast Mode, ele segurou o tranco. Uhum. Então, só cara bom, isso que eu quero dizer para vocês. E a pegada não é assim, né? Então, o buraco ali é bem, bem mais embaixo. Eu gostaria muito de ver no melhor do Carmichael e o melhor do Villopoto contra o Jett. Até o Carmichael já falou isso. Eu queria testar algumas coisas com ele para ver se ele iria quebrar ou iria responder. Né? Como seria, né? Foram dois caras muito fora da curva. Eu acho muito difícil comparar eras, mas uma curiosidade que eu tenho e nunca vamos saber, né? Mas seria interessante, né? O show de pilotagem deles, assim. Sei lá. Claro. Mas é isso aí. Falou ali, o último está andando bem. 13º, 14º. É bom, com certeza é sim, bom. Sim, com certeza. Com certeza é bom. Top 15 no AMA, cara, é sinistro. Extremamente bom. Tem uns 12 ex-campeões. Que veio para correr para mim na final do ano passado, também tá ali sempre junto com o Kulas. Fez. Mas o Papi não andou bem aqui, né? 12º, 13º. Não, aqui ele não andou bem, né? Fez terceiro, né? Terceiro na final da Canelinha. Uhum. Foi andou bem, sim. Verdade. Uhum. Mas assim, ó, galera, sempre fica perguntando, né? Até um. Deixa eu ver aqui, até um amigo mandou uma pergunta aqui. Vou botar. O Kulas andando em 13º e tomando pau aqui, né? É isso que eu ia falar. A gente acha que. Leia as para nós aí, Pepe. Leandro Pepe, por que as equipes BRMX não trazem pilotos gringos de ponta para a temporada MX2? Cara, primeiro que o gringo não pontua, né? Na 250. Na 250. Então, isso aí acaba você, igual o Eric Thomas, é um puta do piloto. Mas ele não pontua. Ele tá fora do jogo, do campeonato. Vamos supor, o cara ganha tudo, é campeão. Mas não é campeão. Não leva. No final do ano. E agora eu acho que o pessoal da América Latina pode pontuar. Se eu não me engano. Tá? Vai poder pontuar a Argentina. Porque não faz sentido essa regra para mim. Exato. Faz sentido para vocês? Não, porque o Paulo na época pontuava quando era. Ganhou dois, três títulos em cima do Thales, na época que eles estavam pau a pau. O Adam também ganhou na 2,
Então, eu acho que teria que abrir igual é na 1, né, cara? Não faz o menor sentido. É, eu acho que o povo tá tentando blindar um pouco a MX2, só que, cara, daqui a pouco você tem que ver que eles vão para a MX1 e eles vão encontrar todos esses big dogs, como a gente fala, né? Esses cachorros grandes. Então, é melhor já começar a andar desde cedo e aprender, né, com eles. Então, pense, você tem um piloto que é campeão, mas o patrocinador não pode usar a divulgação número 1 e tal, então acaba não fazendo tanto sentido, respondendo a sua pergunta, Cristiano. Isso. Vamos lá, mais uma aqui, ó. Aqui, ó, falou do Culas, né? Essa aqui você já leu, né? Sim. Uhum. Vamos ler mais uma aqui para vocês. Luciano Bueno, as pistas do BRMX são menores que as do AMA? Isso influencia? Quase nada. Total diferença, né, cara? Se eu falar para vocês que antigamente as pistas aqui eram bem maiores, né, na época da FATO, ali da antiga CBM, do falecido Lincoln, que era presidente, as pistas eram bem diferentes. O que aconteceu é o seguinte, os pilotos foram para o Nações, Paulinho Stedley, Massud e Chumbinho, e viram, cara, a gente precisa de pistas mais rápidas para evoluir o esporte no Brasil. Então foi feito um esforço através da confederação, pegou um consultor de pista, que era o Fernandão, se organizaram e criaram um padrão de pista. Isso melhorou muito a nossa velocidade, pistas rápidas. Porém, isso não acontece mais faz um bom tempo. Falando como organizador de prova, de eventos, né, é muito difícil realmente você casar boas pistas com boa estrutura, né? Então, muitas vezes, acaba se perdendo, né? Por exemplo, Interlagos virou 1,21. 1,20. 1,20, mais ou menos. Mas é um lugar que tem que se estar, né? Porque é o centro da velocidade do Brasil. É o maior evento de duas rodas do Brasil. Então, para mim, justifica. Só que o problema é só ter pistas assim, né? E até que era para ser maior lá e o meio ambiente não deixou. O que você acha, Pepe? Cara, eu vou te fazer uma pergunta agora. Eu fiz duas etapas do AMA, né, em 2017, de 250, do AMA Motocross. Eu fiz qual você fez? E Southwick. Exato. E, cara, as pistas lá, tipo, acho que eu tomava 8 segundos do Osborne na época, que era um cara... tanto, assim, por ser um AMA, que era o cara, né? Então, acho que eu andei, assim, super bem no AMA pelas condições que eu tinha, moto original, suspensão original. No Nações eu tomei isso do Sturge também. Então, cara, eu acho que, tipo assim, a pista é tão grande, você virava 2,20, 2,25, e eu acho que a bateria passava muito mais rápido. Com certeza. Você não acha também, você andar numa pista de 1,20, quantas voltas a mais você não tem que dar numa pista maior? Então, no AMA, a sensação que eu tive... Por mais que a pista seja muito mais difícil, tinha muito mais buraco e o calor lá era, o verão deles lá é absurdo, muito quente. Acho que Southwick chegou a dar 43 graus. Só que, cara, eu não sentia tanto fisicamente quanto as corridas no Brasil. Naquela época, 2017, as pistas eram como foi agora em Interlagos. 1,15, 1,20, a gente teve pista de 2021 de virar acho que 1,8, 1,9 em Atibaia. Eu concordo com você, passa muito mais rápido, mas você não precisa me vender isso, eu sou a favor de pista grande. Sim. É que, vou falar outro lado para vocês, uma pista maior, né, só para concluir o que o Pepe falou, para você perder 2, 3 segundos é assim. É assim. Porque tem muita curva, é muito trecho. Agora uma pista de 1,20, você perder 2, 3 segundos é muito mais difícil. Tanto que na placa de duas voltas a gente vê o quanto o Dugan conseguiu tirar. Porque duas voltas, cara, vamos supor, é quase 5 quilômetros. É 2.500 metros a pista. É muito. Então você imagina o cara dar errado em 3 curvas, o cara perdeu 3 segundos. Isso aí. E ainda mais pista que lá não tem plano, né? Subida e descida. Exato. Então você matou a moto 250 até chegar lá em cima, perdeu muito tempo. Mas falando como organização agora, uma pista de extensão maior é mais pista para ter bandeirinha, mais pista para você conseguir molhar. Etapas muito quentes como Tocantins, Campo Grande, Sorocaba, que estava um calor infernal, olha o quanto a mais caminhão você tem que ter. Então a organização tem que ser muito maior. E muitas vezes acaba limitando por essas situações e também pelo espaço físico do local, que acaba com certeza ficando em segundo plano. O que acontece como a organização chega e olha, dá para fazer aqui? Não é o ideal, mas vai ser. Porque tem o apoio da prefeitura e tal, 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 tal. Infelizmente não é um campeonato. Eu não tenho certeza do que eu vou falar, mas talvez o AMA tenha os patrocínios que paguem tudo certinho, então vamos escolher as melhores pistas. E lá, o que mais tem é pista que funciona o ano inteiro. É um comércio. Então eu fecho com o PP, que tem a pista dele, e é lá que vai ser. Já está tudo pronto, irrigação, está tudo funcionando, entendeu? Não é chegar aqui e construir do zero.
Então, isso tem uma baita diferença para a organização. E lá é um evento na cidade, né? Geralmente, essas provas que tem todo ano, igual o 4 de julho, no Dia da Independência dos Estados Unidos, em Redbud. Todo ano é aquilo lá. Então, o Redbud, os caras já se preparam para aquele evento. Então, a diferença é que o cara de Redbud, ele cuida só de Redbud. E aqui no Brasil, não. O cara, o promotor, geralmente é o mesmo para todas as etapas, né? Geralmente não é. Isso aí. É até que o Luciano falou aqui, as pistas dos anos 80 eram bem maiores, pareciam um enduro, exatamente. Então, era num gramado demarcado, não existia gradeado, nada, Campos do Jordão, aqui em Campina Grande do Sul, teve a época do Hollywood, você olha os vídeos, porra, que tesão que era o negócio, naturalzão e tal. Mas eram outros tempos. Era muito mais fácil leis ambientais, licenciamento. Estou falando como organizador, agora é um pepino que vocês não têm ideia, vigilância sanitária, daí volta, o cara muda a regra, vai não sei o que, pega disso, bombeiro, segurança, polícia, polícia federal, polícia civil, você tem que notificar todo mundo, tem que ir lá, vigilância sanitária, fazer vistoria, bombeiro, não sei o que. Você acha que nos anos 80 tinha isso? Se tinha, era muito pouco. Então, diversas coisas que acabam dificultando a vida do organizador. Por isso que eu entendo hoje, quando eu vejo, puta, isso aqui não é o ideal. Mas, infelizmente, muitas vezes é o que dá para ser feito, né? Mas é isso aí. Considerações finais, Pepe? Cara, acho que é isso aí mesmo, né? A gente falou bastante coisa. A gente tem que tentar fazer alguma live ali e responder as perguntas da galera, né? Tem muita gente que quer saber ali, até perguntaram do Max Volland, porque o Volland tá machucado, né? Ele sofreu uma lesão no quadril e até agora não conseguiu voltar. E não anuncia nada, né? Zero para a KTM Martin, né? Para a Kawasaki, para vocês. Eles não falam nada da recuperação. É. Até o Mosman na Star. Machucado de novo. Já veio de uma lesão no pescoço, machucou de novo o pescoço. Nem conseguiu correr esse ano ainda no motocross. Então, cara, o pessoal lá, o Fortner, quanto tempo sem atualizações agora que apareceu uma atualização dele? E ele já fez a cirurgia. Então não foi assim, vou operar isso, né? E ele falou até que ele já ia voltar com motocross, né? Você viu que ele falou, o ombro, minhas costas estavam legal já, eu já tava voltando a treinar e eu descobri esse problema meio que eu nasci com isso, né? É um problema, um coágulo que ele tinha na cabeça ali, que ele, cara, você viu, ficou horrível assim a cabeça dele, teve que abrir, me lembrou, uns grampos assim. Me lembrou mais uma vez o Christopher, que abriu de fora a fora, tinha um tumor, tipo um tumor no cérebro, bizarro. Então é isso aí. É difícil, na verdade, Pepe, o tempo para a gente fazer tanto conteúdo e coisas que faz lá fora. E se você for parar para pensar... A gente estava conversando hoje, né? Eu acho que o meu canal está meio em shadow ban. Tem uns conteúdos que eu solto, assim, dá 4, 5 mil visualizações. Qualquer outra página dá 15, 20. Então, eu faço um pouco de Instagram e faço menos YouTube hoje, justamente por isso. E o público do Ama Supercross... Pensa assim, ó, o público de moto no Brasil já é pequeno. O público que quer ver competição, menor ainda. A maior parte é trilheiro, certo? Então, que quer ver competição, que gosta do Ama e da campanha... É menos ainda. Até porque andaram derrubando as transmissões piratas. O pessoal do Ama lá caiu matando em cima. E dificultou demais, né? A galera pagar aí... quanto que é? 200? $150, acho que é. Uhum. $150. Nem vejo porque cai direto no cartão. Só que vale a pena, cara. Se você compra no começo do ano, são 31 provas que você tem. Replays, pode assistir em qualquer lugar e tal. Pense nisso, cara. É caro, mas se você dividir por mês... Bicho... É tipo, sei lá, R$50, 50 e poucos reais. Então, se você pegar no começo, são 31 provas. Para mim, que amo isso e assisto todas, eu prefiro pagar o pacote e ter a qualidade top. Então, é isso aí, galera. Mais um recado para vocês. Estou na reta final da minha ação da Cava, ou 40 pila no Pix. Acaba amanhã, às 7 horas. O Pepe já me mandou uma proposta aqui, o contrato. Quantos milhões mesmo, Pepe? Olha, amanhã acaba, né? É 3 ou não? Quinta-feira, às 8, eu te espero lá para você buscar a moto, então. Quer um lacinho vermelho? O que você quer dizer? Não, você não entendeu, você está muito ligeiro. Eu estou pedindo o que você vai me dar de moto, não o que eu vou comprar. Você tem que ajudar os amigos também, né? Ajuda, já comprei quadriciclo, já comprei moto para o meu filho, sofro bullying por ter comprado uma moto elétrica. Os caras não sabem o que é vida, né? Depois do Peugeot, daí fudeu. Não, fudeu, velho. Daqui para frente, só para trás. Mas galera, você sabe que galera, o Peugeot é mais rápido que a Ranger do Thiago. Até postei, ó, 0,2 mais rápido. Faz em 9 segundos de 0 a 100. Perde para carro de mulher, turma. Engole essa, Thiago.
Aí não, Thiago. Aí não dá, né? Vamos chipar essa caminhonete aí. Ah, precisa. Mas é isso aí, turma. Se vocês puderem, a ação tá acabando, manda ver lá. Vocês podem sair de moto nova, 40 conto no Pix. E também, cara, muita gente fala, o que eu posso fazer para ajudar o esporte e tal? Uma das maneiras, cara, é prestigiando as marcas que investem, tipo o PP aqui, ó. Tem a concessionária dele, bota dinheiro do bolso, e não é pouco, tá? Isso aí dos números, na equipe para ter aí uma condição de pôr a galera para correr de gás-gás. Obviamente tem o marketing dele, mas ele põe dinheiro mais do bolso do que ganha, né? Então, assim como a Michelin, se você puder dar preferência na hora de comprar, também a Fox, cupom Leandro5 tem 5% de desconto, MR Pro e Drop Mud, né? Então, é a maneira que você pode estar ajudando essas marcas a criarem consciência, as marcas do meio a criarem consciência, tem que investir no esporte, porque o público valoriza as marcas que investem. Isso aí, Pepe, passa o teu Instagram aí pra galera. Não sei se agora é profissional, pessoal. Você que eu vou deixar o da loja, o meu, @97gasgas. O pessoal que quiser peças e acessórios e motos, pode acessar @97gasgas. É, lembrando que as peças elas servem nas KTMs, Husqvarna e Gasgas. Então, as três marcas. E o meu pessoal é Pepe Bueno. Mas daí só se for menina, né? Só se for menina. Só se for menina. Valeu, turma. Valeu, Pepe. Tamo junto. Valeu, valeu. Até a próxima. Fui. Deixa eu ver. Desligar. Fechou.